Meu nome é Alexandre, eu faço esse trabalho aqui, Criança Esperança, com jovem e adolescente. Isso é mostrando lá da cultura, né, que é a capoeira. A gente tem aula de percussão, dança aqui, tem aula de reforço. Isso é gratificante para os alunos, né, pela comunidade aqui. Tão ingrato, tão, parabéns. Todo mundo olhando para a câmera. Boca de forno!
câmera aí. Dá um sozinho pra câmera, neném. Isso. Agora, você, gatinha. É você. É bonitinha. Essa aí, Juninha. Na cara, Juninha. Você, gatinha. Olha aí. Essa aí, não. Você. Isso. Você, gatinha. Essa aí. Você, gatinha. Essa aí. Dá um chapa pra câmera, ligeiro. Dê um chapa pra câmera. Muito bem. Dê um chapa pra câmera. Dê um chapa pra câmera aí, amigo. Beleza. Dê um chapa pra câmera. Ótimo. De novo. Dê um chapa pra câmera. Dê um chapa pra câmera você, gatinho. Jesus, do Conselho Tutelar de Carpina, né? E é uma honra a gente estar hoje aqui em Carpina participando de mais um evento aqui na comunidade, né, do bairro Santo Antônio, onde faz 48 anos, né, que a gente está aqui sempre comemorando. A gente hoje tem o Tocando Certo no nosso município, tem com o apoio do Criança Esperança, que já é o terceiro ano que a gente tem a honra de ter esse projeto aqui na nossa cidade, onde a gente trabalha com esses meninos que, em vez de estar na rua ou fazendo qualquer outra coisa, está aqui aprendendo várias outras atividades. E a gente fica muito feliz em poder estar participando hoje com o presidente da Escola de Samba aqui do bairro Santo Antônio. Boa tarde, meu nome é Ronaldo, conselheiro tutelar de Carpina. É uma honra estar aqui na Escola de Samba com esse projeto importantíssimo, né, que tem dado certo, onde tem resgatado muitas crianças da droga, né, com nosso amigo Célio, presidente da Escola de Samba. É uma honra muito grande ter ao nosso lado nossa conselheira Maria de Jesus, onde, no qual eu tenho aprendido muito com ela, minha amigona, e também com esse projeto dando certo, que tem o apoio do Criança Esperança em Carpina. Para mim é uma honra, onde eu posso olhar várias e várias crianças sendo aqui no Centro Educacional, na Escola de Samba, presidida pelo presidente Célio, daqui do bairro Santo Antônio, em Carpina.
Meus cumprimentos a todos os que fazem a Associação da Escola de Samba Estudante Santo Antônio neste dia de hoje, 23 de julho de 2014. São 48 anos de existência. Brevemente, essa escola de samba aqui em Carpina tem serviços prestados e contribui muito com o desenvolvimento social. Irá completar o seu jubileu de ouro daqui a 2 anos. Mas hoje, a aula do projeto Tocando Certo teve assim um plus, teve algo especial, que foi justamente a comemoração dos 48 anos da escola de samba aqui do bairro de Santo Antônio, em Carpina. Muitos serviços prestados, não só os carnavais vividos ao longo desses anos, mas muitos projetos desenvolvidos, das mais diversas formas de atendimento, com a criança, com o adolescente, com o jovem, com a mulher, com o idoso. Aqui famílias vêm buscar até subsistência, né? Vêm buscar alimentos, vêm buscar na distribuição do leite. Famílias vêm também participar de oficinas de convivência familiar e comunitária. E jovens que, infelizmente, por motivos diversos, praticaram ato infracional, participaram de projetos e participam de projetos de orientação, que é o Programa de Liberdade Assistida, que é também a Escola de Samba desenvolve, mas aí o foco de fato é o projeto Tocando Certo, que nesse dia especial do aniversário da Escola de Samba ganha um acento maior, uma divulgação maior junto à sociedade carpinense e também na região. São muitas histórias de mudança de vida, de crianças e adolescentes que encontraram aqui um espaço de exercício da cidadania. Então, diante desse momento de confraternização, quero deixar aqui meus parabéns a todos os que fazem, os professores, a diretoria, o presidente Juscelino e a toda a sociedade carpinense que acredita, não aqueles que criticam e não fazem nada e de longe ficam só querendo colocar defeito e não vêm contribuir, mas quero também parabenizar aqueles que vêm aqui, que sabem que o trabalho é sério, é comprometido, é transparente e que certamente a cada ano que é desenvolvido não é só uma centelha de oportunidade que é lançada. É de fato um projeto que caminha, tem continuidade, é um projeto de sustentabilidade, porque trata do desenvolvimento social das crianças e dos adolescentes aqui do bairro de Santo Antônio. Então, mais uma vez, parabéns a todos pelos 48 anos de existência da escola e que esses 48 anos sejam eternos, se perpetuem mais ainda, e que venham mais colaboradores para a nossa sede aqui, para a Escola de Samba, porque certamente todos serão bem-vindos e vão contribuir demais para uma sociedade mais justa e melhor. Muito obrigado.